Sempre tivemos a convicção de que o mundo é decifrável e, portanto, controlável. Porque a matemática que governa o mundo nos mostrava isso. Alta ansiedade. A matemática do caos. Distribuição sinapse. Mas o que acontece quando essa certeza nos é tirada? Quando a matemática começa a nos dizer que talvez o mundo não seja tão previsível e controlável como pensamos um dia? Que nossas antigas certezas podem estar erradas? Mercados financeiros em todo o mundo estão em ebulição esta tarde com o colapso de mais um banco. E quando os desastres de hoje começam a criar medos sobre o amanhã? Há um conhecimento crescente do fato de que o mundo no qual vivemos é imprevisível, caótico. Nós achávamos que podíamos controlar tudo. Agora achamos que não podemos controlar nada. E isso é resultado dessa noção de que o mundo está em caos e que nunca sabemos o suficiente para realmente prever, muito menos controlar. De simples padrões e da matemática que os controla, está surgindo um desafio à nossa visão de mundo. Há uma necessidade humana simples de se ter uma previsão do futuro. Há um desejo profundo de poder controlar o futuro e uma profunda relutância em aceitar os avanços modernos na matemática que sugerem um alto nível de imprevisibilidade fundamental. O medo do futuro de duas grandes companhias depois de sua divisão. Esses eram nossos sonhos de futuro. Um lugar claro e aberto. O que aconteceu para que nossa visão do futuro não seja mais clara e sim obscura? As pessoas estão muito preocupadas e muito deprimidas sem ter para onde ir. Onde tudo isso começou? Qual é a resposta? Parece algo grandioso, um efeito global. Você tem ataques de ansiedade, pesadelos. Quem é o culpado disso? Será que alguém pode me dizer? A principal experiência psicológica da ansiedade é um medo de que algo terrível vá acontecer, uma apreensão e uma incerteza. Esse documentário é uma história sobre essa ansiedade e sobre a matemática que a criou. Estamos no meio de uma enorme mudança cultural. Apenas 50 anos atrás, especialistas tinham todo o vocabulário para descrever um mundo que hoje parece bem estranho para nós. Eles falavam em uma economia de comando e controle, em engenharia do clima, em planejamento central. Ninguém hoje acha que o mundo pode ser descrito em tais termos. Hoje somos muito mais propensos a falar em desordem, instabilidade, turbulência, ponto de virada, efeito borboleta. Esse é o vocabulário que veio da matemática para nós nos últimos 50 anos. É essa matemática que está prestes a alterar totalmente o nosso entendimento da natureza fundamental do mundo em que vivemos. E eu acredito que ela nos dá um novo vocabulário para falarmos de nossas ansiedades a respeito desse mundo. Olhando para trás, podemos ver o que não era óbvio. Essas descobertas matemáticas um dia destruiriam a visão otimista do mundo e nos deixariam na ansiedade de hoje. As raízes matemáticas de nossa ansiedade moderna começaram aqui em Paris, em 1885. A cidade se preparava para comemorar a visão otimista de mundo da ciência e da razão. Houve uma grande exposição para celebrar o progresso e a democracia. Era o centenário da República. E acima disso tudo, estava a construção mais alta do mundo. Um símbolo de tudo o que eles acreditavam. Um perfeito hino em ferro. A visão do mundo racional e ordenada da ciência de Newton.
A matemática de Newton descreve um lugar que segue regras claras de causa e efeito, tornando-o previsível e, portanto, controlável. Nas mãos de um dos maiores seguidores de Newton, o matemático francês e ateu Pierre-Simon Laplace, ela se tornou um grupo de crenças sobre a natureza de tudo. Uma crença quase religiosa de que o mundo poderia ser entendido como uma máquina. Havia uma forte noção de que o mundo devia ser mecânico e determinista. David Ruel é um teórico da física e um dos principais descobridores da matemática do caos. Newton e Laplace viam o mundo como uma máquina. E, todo mundo via, já que eles eram cientistas que queriam ser deterministas. Em um mundo mecanicista, nada acontece sem uma causa. Nada é inexplicável. Nesse mundo, se você entendia a matemática, entendia o mundo. Tudo era previsível. A ciência podia garantir segurança e progresso. Tanto que você podia ter essa visão laplaciana, que às vezes era chamada de visão do universo como máquina, onde se pessoas suficientes tivessem o suficiente, tudo seria entendido. Porque elas achavam que sabiam como as coisas, como os sistemas se comportavam. Elas achavam que tudo se comportava bem no final. Elas sabiam que desastres aconteciam, sabiam muito bem disso. Mas achavam que a matemática poderia explicar isso completamente. A verdade das equações de Newton é que se você tiver dois corpos, um orbitando ao redor do outro, como a Terra em torno do Sol, essas equações de movimento permitem que você diga a exata natureza de suas órbitas e preveja com precisão onde os corpos estarão em qualquer momento no futuro. O que Newton e Laplace diziam era que se você fizer o cálculo, pode prever tudo sobre o universo. Já que há uma solução, você pode me dizer, eu queria saber onde aquele corpo vai estar em determinado horário. E pode ser qualquer hora no futuro ou qualquer hora no passado. Eu posso calcular o tempo que você quer e vou ter uma resposta. Os cálculos vão me dar essencialmente as coordenadas e a velocidade daquele corpo. A mesma matemática que governou as órbitas dos planetas também governou o movimento aqui na Terra. Esse foi o início da ciência de Newton, onde se dois objetos começam em órbitas quase idênticas, eles podem continuar em órbitas quase idênticas. A diferença entre elas nunca mudaria. Então, se você soubesse a órbita de um, poderia prever a órbita do outro. E em teoria, tudo bem. Na prática, o que acontece é que assim que você junta mais um corpo, somente três, de repente, não se consegue resolver as equações e não se pode prever nada. Todo grande matemático, de Newton em diante, esperava por aquele dia em que o chamado problema dos três corpos seria resolvido. Mas aí, em 1889, um matemático francês chamado Henri Poincaré descobriu que não havia como prever órbitas. Em alguns casos, não importa o quanto os caminhos sejam similares no início, se houver qualquer diferença, um deles pode seguir um caminho diferente e totalmente inesperado e imprevisível. Poincaré lamentou, a previsão se torna impossível.
Ele viu algo se comportando de uma maneira que ele não esperava e percebeu que tinha a ver com as condições iniciais e com o que hoje chamamos de suscetibilidade às condições iniciais. E é isso que é inesperado. Se você mudar uma coisinha qualquer, pode ter uma enorme diferença no resultado. Foi aí que ele descobriu o que agora chamamos de caos matemático. Poincaré enxergou uma profunda verdade sobre os planetas e suas órbitas. O que o incomodou foi perceber que esse comportamento imprevisível podia estar presente em toda a natureza. Ele percebeu que uma pequena mudança, não mais que o bater das asas de uma borboleta, pode ser o suficiente para criar uma tempestade onde nada foi previsto. Esse era um mundo bem diferente do mundo de Newton. Acho que o interessante é o fato dele ser ele mesmo. Até Poincaré, o maior matemático da época, estava imerso naquela visão, achando que todas as coisas se encaixariam e que tudo no final se comportaria adequadamente. E ficou horrorizado quando descobriu como esses resultados funcionavam para que pudéssemos ter o que hoje chamamos de comportamento caótico. Foi bem chocante para ele. A descoberta de Poincaré atingiu a raiz de uma visão de mundo da qual nem ele, nem seus contemporâneos estavam prontos para abrir mão. O mundo onde ele vivia e atuava ainda era muito mergulhado naquela visão laplaciana. Esse comportamento muito estranho que ele descobriu foi atenuado pelos críticos. As pessoas não estavam prontas para ouvir que seu mundo não era tão ordenado como elas sempre acreditaram. Então, em 1914, em Sarajevo, uma alteração tirou todo o funcionamento do mundo de seu curso. Foi uma pequena alteração que iniciou uma tempestade incontrolável. Observando, podemos ver como a descoberta de Poincaré foi incrivelmente previdente, mas na época, o resto do mundo não estava pronto para ouvir. Todos ainda estavam determinados a acreditar que viviam em um mundo newtoniano, onde até a complexidade das relações humanas podiam ser previstas e a guerra poderia acabar no Natal. Quando estourou a Primeira Guerra Mundial, todos reuniram sua artilharia, confiantes de que a realidade poderia ser construída para seguir seus planos. Afinal, os mesmos matemáticos que previam as órbitas dos planetas também comandavam os disparos da artilharia. A matemática da balística dizia a eles exatamente onde as ogivas cairiam. Claro que no início do século XX, a balística consistia essencialmente em mirar um objeto parado. Você podia ter que atirar por cima de alguma coisa, então podia não ver no que estava atirando. Para que os matemáticos adivinhassem isso, eles tinham tabelas de tiro e coisas assim. A magia da ciência é essa previsibilidade das coisas através da matemática. Ciência não é só provar teoremas, é nos dar algum poder sobre a natureza, sobre o que acontece. A previsão de um eclipse é um desses poderes. Construir máquinas a vapor também é. E a ciência foi inventada em parte para isso. A tragédia da guerra foi que, independente de toda a carnificina, eles acreditavam que havia não só uma ciência de balística, mas uma ciência da guerra. Uma maneira de prever quantos homens por quilômetro de fronte alcançariam o objetivo. Eles achavam que se entendessem a ciência da guerra, poderiam controlar seu resultado. Eles simplesmente venceriam o caos. No final, não estavam lutando uns contra os outros. Os dois lados estavam lutando contra o caos da realidade. No final, o caos venceu todos eles e 10 milhões de homens morreram. A noção de Poincaré de que uma alteração pequena e imperceptível poderia causar uma tempestade inevitável
foi a primeira descoberta a nos dizer que o mundo é menos previsível e controlável do que gostaríamos que fosse. Essa é uma das raízes matemáticas da ansiedade moderna. A segunda foi descoberta na Rússia por Alexander Lyapunov. Ele estudava a transição da estabilidade para a instabilidade nos fluidos, mas fez isso durante os grandes levantes da Primeira Guerra e da Revolução Russa. Lyapunov estudava a maneira como um fluido ou um gás fica turbulento. Era um dos problemas mais refratários de toda a física e ele tentava pôr números nessa transição de ordem para o caos. Ele estava tentando entender como sistemas parecem manter sua ordem, quase resistindo à mudança, mas chegam a um ponto crítico em que parecem passar repentinamente de tranquilos a turbulentos, da ordem ao caos, o que agora chamamos de ponto de virada. Isso passa da ideia de que o mundo é previsível para uma ideia de imprevisibilidade mais associada climática e ambientalmente a essa noção de um ponto de virada. É uma ideia de que você empurra o sistema e ele basicamente se move. Não se sabe até onde. O professor Peter Cox é um dos maiores especialistas em mudanças climáticas do Reino Unido e é consultor do governo. Nesse caso, se você imaginar, digamos, que está rolando uma bola para cima de uma montanha, se você rolar para cima e soltá-la, ela vai descer. Mas digamos que haja um pico na montanha. Você rola até esse ponto e ela pode ir para qualquer lado. Então, claro, se está no pico de uma montanha, você pode dar um impulso mínimo e ela vai cair. Há uma relação entre o deslocamento e a força do impulso. Então, essencialmente, é um sistema instável. O trabalho de Lyapunov começou a colocar um número nesse momento de instabilidade, o momento em que a bola no pico da montanha é empurrada, quando a fumaça ordenada, de repente, fica turbulenta. A maioria das pessoas considera que o perigo é cair da montanha. Isso é o equivalente a um ponto de virada. É onde o sistema muda e você não pode recuar. Mas enquanto Lyapunov ainda tentava entender a instabilidade, sua vida se aproximava de um ponto de virada, quando o caos da Revolução Russa e da Primeira Guerra o atingiram pessoalmente. Dezenas de milhares de feridos da guerra voltavam do fronte e trouxeram com eles uma epidemia de tuberculose. Quando sua esposa foi infectada, Lyapunov tentou desesperadamente salvá-la. Mas em 31 de outubro de 1917, ela morreu em seus braços. Horas depois, no mesmo dia, ele deu um tiro em sua cabeça. Poincaré descobriu que nosso mundo pode não ser tão previsível e controlável quanto pensávamos. O trabalho de Lyapunov pôs um número no momento de transição entre a ordem e o caos e abriu a porta para a ideia moderna do ponto de virada. Eles tinham descoberto que seria o início de um novo e profundo entendimento do mundo, de que o caos é uma parte do sistema, não só de seu colapso. Mas Lyapunov estava morto. Poincaré nunca levou seu trabalho adiante. E o resto do mundo queria acreditar que o caos e a imprevisibilidade eram apenas um pesadelo do qual poderíamos acordar. Ficamos no ponto em que um entendimento mais claro surgia, mas não saímos dele. A guerra sacudiu nossa antiga fé e, de alguma forma, ela precisava ser renovada. E para fazer isso, um novo ícone de fé precisava ser encontrado. A linha de montagem de Henry Ford foi esse ícone. Ela se tornou o símbolo e o meio pelo qual poderíamos criar um mundo de estabilidade, previsibilidade e prosperidade. Começamos a ver o mundo, particularmente o mundo humano e a economia, refletido em sua imagem. Não mais um mundo em que tudo pode ficar fora de controle, mas um equilíbrio perfeitamente estável que tinha a natureza dependente e imutável de uma máquina. E eles voltaram à física clássica.
aos sistemas de equilíbrio, onde pode-se dizer há um limite fixo de atuação. Professor Paul Ormerod foi diretor de economia do Centro Henley para estimativas durante uma década e hoje é um respeitado escritor e consultor. Eles usaram a matemática para tentar explicar e racionalizar uma teoria muito elaborada de como a economia poderia realmente mover recursos de maneira mais eficiente. Mas eles se concentraram em recursos fixos e num conceito de equilíbrio que pegaram emprestado da física clássica anterior às descobertas de Poincaré. Depois de imaginarmos a economia como uma máquina, foi um pequeno passo para acreditarmos que poderíamos manipulá-la e talvez até controlá-la. A ideia de um sistema em equilíbrio se enraizou na definição do que era a economia. Não meramente a economia de mercado do Ocidente, mas também a economia idealizada e centralmente planejada funcionando como uma máquina em completo equilíbrio. E por um tempo deu certo. Nos extraordinários anos 20, os carros saíam das linhas de montagem e os tratores aravam a terra. Mais uma vez, o agricultor seguiu o pastor. E o pioneiro veio para as planícies. Uma onda de otimismo fluiu das fábricas e dos campos do novo mundo. Nós temos a força humana. Inventamos novas máquinas. O mundo é o nosso mercado. E parecíamos estar de volta ao controle. Mas só por um tempo. Podíamos ver o mundo e a economia como máquinas estáveis, imutáveis e em equilíbrio. Mas o modelo de mundo que desejávamos e a forma como ele realmente era não eram a mesma coisa. Essa é a imensa fábrica da Fisher Carbody em Detroit. Um dia ela foi parte da aparentemente indestrutível indústria automobilística americana, parte dos bons tempos que achávamos que nunca terminariam. Mas em 1929, eles terminaram. E o vento ainda sopra e o sol ainda queima a terra. Devemos praticar o controle e a conservação se quisermos salvar os grãos que ainda resistem. Sem aviso, o mundo alcançou não só um, mas dois pontos de virada. O clima e a economia deram uma guinada sem causa óbvia do equilíbrio para o caos. Os pesadelos da Grande Depressão e da tempestade de poeira nos atingiram. A Grande Depressão dos anos 30 foi um problema para a economia do equilíbrio. No mercado de trabalho, as contratações e demissões de pessoas não estavam em equilíbrio porque uma em cada quatro pessoas não tinha emprego. E isso não foi suficiente para nos fazer abrir mão de nossa fé em um mundo de ordem, equilíbrio e controle. De acordo com a visão de mundo de equilíbrio, nada poderia estar de forma inerente, errado ou instável na economia. As pessoas deviam ter causado aquele colapso. Mas o argumento básico, que é o mesmo ainda hoje, é de que as pessoas, em certo sentido, não eram vítimas. Não eram desempregadas porque foram demitidas. Elas estavam escolhendo isso. É inacreditável, mas é verdade. Elas escolhiam o lazer e o desemprego, ao invés do trabalho. Esse foi o centro da explicação de que as pessoas estavam fazendo uma escolha racional entre consumo e lazer. Então, essencialmente, a Grande Depressão foi um feriado estendido para dezenas de milhões de americanos. Mas, certamente, muitos acadêmicos de economia, incluindo os vencedores do Prêmio Nobel, concordaram com essa teoria. Os especialistas na época achavam impossível imaginar que a tempestade de poeira ou a depressão eram causadas por instabilidades inerentes ou por pontos de virada nos próprios sistemas. Outra década de uso irresponsável e as terras serão realmente o grande deserto americano. Não havia pontos de virada. A causa que escolhemos foi certamente simples, mecânica. Acho que quando pensávamos de uma maneira mais linear sobre o mundo, tendíamos a olhar para as causas que se encaixavam nos resultados. Se você fala em instabilidade, claro, temos um lápis equilibrado em sua ponta. Não importa que brisa sopre nele, algo irá derrubá-lo. Então você pode dizer, bem, esse redemoinho específico fez a coisa cair. Mas o que importa é que ele cairia de qualquer jeito, era instável.
Então, quando você chega à visão de um mundo com essas bifurcações, pontos de virada, a casualidade é menos crítica e o sistema vai mudar. Mas enquanto nos adaptamos às mudanças em nosso ambiente, pagamos o preço da insegurança. Apesar de todo o caos e turbulência dos anos 30, apesar das vidas arruinadas e da miséria, economistas e cientistas continuaram a ver o mundo como sempre viram, acreditando que o incontrolável, um dia, estaria sob controle. A invenção do computador no final da guerra, de repente, pareceu uma promessa de um nível de entendimento e controle que nunca tivemos. Se a linha de montagem foi o ícone dos anos 20, havia um novo ícone de poder, previsão e controle. Cena 64, tomada 2. Nos anos 40 e 50, tivemos nossa primeira ideia desse ícone em funcionamento quando militares revelaram a tecnologia secreta que os tinha ajudado a vencer a guerra. Essa máquina é tão complicada quanto parece. ENIAC, o primeiro computador todo eletrônico e em alta velocidade já construído em todo o mundo. A única diferença entre um ser humano e o ENIAC é que o ENIAC é bem mais rápido. O primeiro emprego que a tecnologia teve foi na antiga tarefa militar de calcular os ângulos, elevações e velocidades das tabelas de tiro. Mas logo ele foi essencial a um novo e assustador poder. Fazemos todas as tabelas de tiro para o exército e as tabelas de bombardeio para a Força Aérea. Quando uma arma é apontada para o inimigo, nós fazemos computações para dizer aos homens da artilharia como direcionar essa arma para que ela acerte o alvo correto. Os testes foram planejados para observar resultados. Não era somente o cálculo para a mira e arremesso de bombas, mas era também a única maneira de fazer os muitos cálculos necessários para se entender a explosão. Então, a tabela de tiro da bomba atômica de 15 toneladas. Diferente da situação, com uma arma de implosão, os cientistas aqui podem observar as bolas de fogo crescendo em um corpo de material fissionável. Ciência não é só provar teoremas para nos dar algum poder sobre a natureza. A velha mágica newtoniana da balística se casou com o poder quase divino da era nuclear. Se pudéssemos controlar esse poder, haveria alguma coisa que não poderíamos prever ou controlar? É difícil imaginarmos quais poderiam ser os efeitos da bomba atômica na época. Que algo tão pequeno pudesse ter um efeito tão terrível e devastador. E pudemos controlar isso para que tivéssemos controle sobre tudo. A era nuclear trouxe medos, mas também uma sensação de tremendo poder e possibilidades. Acho que houve um pico de otimismo em relação ao que acreditávamos que a ciência e a tecnologia poderiam fazer, provavelmente no meio do século XX, nos anos 50. E eu suspeito que estava associado ao desenvolvimento tecnológico, mas também ao otimismo cultural que veio depois da Segunda Guerra Mundial. A ideia era de que a tecnologia resolveria muitos dos problemas que tínhamos antes. Nos anos 50, o futuro seria uma utopia planejada de bulevares amplos e arranha-céus brilhantes, onde poderíamos ser felizes e prósperos. E o motor dessa nova prosperidade e nova certeza era o computador. Como o telescópio nos deixou ver os céus e o microscópio nos deixou ver os blocos construtores da vida, o computador prometeu nos deixar ver e talvez controlar outra dimensão, o futuro. James Lovelock lembra desses tempos estonteantes. Havia aquela sensação maravilhosa de certeza, sobretudo naqueles dias. Olha o que temos. O futuro é incrível e podemos fazer todas essas coisas. Foi maravilhoso. Tudo era tão simples e tão possível. O céu era o limite. De repente, podíamos fazer cálculos que a mente sozinha nunca pôde fazer. Resolver problemas que nunca resolvemos.
Era só construir um computador maior e até o imprevisível seria previsível. Nada de tempestades de poeira. Agora poderíamos prever e controlar o clima. Chega de colapsos econômicos. Com o poder de cálculo do computador, os políticos acreditaram que poderiam prever e controlar a economia, afetando as vidas de milhões. Eles acreditavam que finalmente, agora com o poder do computador, saberiam a teoria, saberiam das ferramentas estatísticas para, de uma vez por todas, entender como a economia realmente funcionava. Políticos acreditavam que essas eram as leis da economia, da mesma maneira que as leis da física. Depois dos traumas dos anos 30 e da guerra nos anos 40, a economia no Ocidente foi espetacularmente bem por um período bem longo. Foi uma prosperidade sem precedentes, desemprego muito baixo e todos estavam confiantes. Em direção a um novo mundo que represente os sonhos, as profecias, as esperanças e aspirações do homem. Filmes do governo e de empresas mostravam confiantes um futuro de equilíbrio, estabilidade, progresso e prosperidade. Mas ao mesmo tempo em que cientistas tinham confiança na previsão desse futuro sem falhas, um meteorologista chamado Ed Lorenz descobriu em 1962 algo radicalmente oposto a isso. Enquanto os militares estavam concentrados em tentar prever o clima dia a dia usando enormes computadores, Lorenz, usando um computador de mesa, construiu um modelo simplificado para enxergar a matemática básica e ver se o clima tinha padrões escondidos. A descoberta de Lorenz surgiu quando ele usou o seu modelo com um grupo de números e depois de novo com o que ele achou que fossem os mesmos números, mas que o computador arredondou, tornando-os ligeiramente diferentes. Ele pôs números que achou que fossem idênticos. Mas os números iniciais eram diferentes em muito, muito pouco. Então, não havia razão para ele pensar que acabariam em um resultado diferente. O que Lorenz descobriu foi que pequenas variações em seus números iniciais, ao invés de não terem nenhum efeito, mudavam drasticamente os resultados. As coisas parecem seguir muito bem e, de repente, tudo se comporta de maneira estranha e os números não fazem o que você acha que vão fazer. Imagina esses dois trajetos juntos. Eles começam a se aproximar e, de repente, chega um ponto em que um deles se afasta. Mas isso aconteceu. O fato de que iria acontecer estava aqui. Não estava onde aconteceu. Uma das suposições mais fundamentais que todo cientista de Newton em diante tinha era de que esse pequeno erro em um sistema grande desapareceria, não tinha consequências. Como uma pequena imperfeição em uma única parte de uma longa linha de montagem. Não faria diferença significante no resultado final. Foi essa suposição crítica que o trabalho de Ed Lorenz formou em sua cabeça. A descoberta acidental de Lorenz teve imensas implicações no mundo real. Ele pôde, de repente, ver que quando um sistema mudava, não necessariamente algo o tinha feito mudar naquele momento. Podia ser porque as sementes dessa destruição já estivessem lá, crescendo devagar, escondidas o tempo todo na matemática. A divergência no sistema era o resultado final de uma mudança mínima e imperceptível ocorrida há muito tempo. Lorenz redescobriu o que Poincaré apenas vislumbrou. Ele chamou de efeito borboleta. Então, se uma borboleta bate ou não suas asas, o efeito vai ser muito pequeno no início. Você não vai notar nada. E depois de um tempo, algumas flutuações no ar vão mudar. Algumas flutuações na turbulência. E depois, se esperar o suficiente, uns 6 meses, isso pode ter um efeito enorme. O computador que foi anunciado como motor da estabilidade e da certeza tinha se tornado o motor da instabilidade e da incerteza.
Então os computadores nos permitiram explorar coisas. Nós jogávamos fora esses termos, sabe? Os matemáticos diziam, isso é muito difícil, ou vamos imaginar que não é importante. Não podemos fazer essa parte, então vamos supor que não é importante. E você acaba num sistema linear que reforça a visão de que o mundo é um lugar tranquilo. Falando de um modo geral, onde nada de surpreendente acontece. Vamos ficar bem, só precisamos saber como ele funciona e tudo dará certo. O computador nos permitiu voltar a esses termos, apesar de serem termos que Lawrence anteriormente teria jogado fora. E acabou que eles mudaram o sistema todo e a sua previsibilidade. É uma demonstração brilhante, uma demonstração acidental do caos no sistema. É a função do Departamento de Meteorologia dos Estados Unidos reunir informações... A questão era, quanto caos havia no sistema? Quando a vida humana e a propriedade são ameaçadas pelas altas chuvas. Em quantos aspectos da natureza essa nova matemática se aplica? A turbulência instável do fenômeno natural existe simplesmente porque ele é complicado? Nesse caso, um dia, nós o compreenderíamos? Ou ele é governado por essa suscetibilidade às condições iniciais do efeito borboleta? Por baixo da fumaça, o fogo vai continuar a se propagar pela noite. O quanto caótico esperamos que o mundo seja? No final dos anos 60, de repente essas pareceram ser questões bem pertinentes. Nesses tempos turbulentos, como Lyapunov foi levado a estudar a instabilidade durante a Revolução Russa, o matemático David Ruel foi levado a estudar o início da turbulência. Nós propomos que a turbulência hidrodinâmica acontecia onde há essa dependência da suscetibilidade em condições iniciais. Mas isso acontece quase em todos os lugares. Acontece o tempo todo. Achava-se que a turbulência surgia por causa da complexidade do fenômeno. Ruel, através de uma combinação de experimentos e de matemática, provou que a turbulência não era resultado da complexidade, mas era causada pela matemática da suscetibilidade às condições iniciais. O efeito borboleta e a turbulência estavam em todos os lugares. Resistência! Não foi uma coincidência eu ter me interessado por esse problema em 1968. Havia os acontecimentos de maio de 68. Havia uma atmosfera em que estavam sendo feitas perguntas que geralmente não eram feitas. Foi o tempo certo, porque a matemática estava lá, porque os computadores estavam lá. E, de repente, havia uma enorme e interessante experiência de interação com as pessoas em diferentes disciplinas. Matematicamente, a turbulência e o caos foram estabelecidos e, psicologicamente, era difícil acreditar que o mundo ainda era newtoniano. A linguagem do caos começava a entrar em nosso vocabulário. A noção de caos estava por aí desde a primeira parte do século XX, antes disso, na verdade. Mas só foi chamado caos mais tarde. Acho que foi nos anos 70 que as pessoas realmente entenderam que havia coisas que eram indicativas do que poderíamos ver no mundo. E que nós as usávamos para dar desculpas a todo tipo de coisas que não poderíamos prever. No final dos anos 60 e 70, o otimismo dos anos 50 recuou. Mais uma vez, o homem fez o mundo sair de controle. Havia um redemoinho social, político e econômico de Paris a Detroit. E enquanto pessoas comuns estavam chocadas com os eventos, o que foi chocante para os especialistas foi seu fracasso em prevê-los. Foi um choque terrível quando eles não previram. Foi muito difícil para eles. As pessoas acharam que entenderiam, mas isso não aconteceu. No final dos anos 60, seguíamos para os anos 70 com todas essas leis destruídas, de maneira espetacular, porque não eram leis, eram simplesmente relações estatísticas que serviram para sustentar um curto período de tempo. Economistas acharam que tinham entendido as leis que governam o funcionamento da economia e acharam que isso dava a eles o poder de prever o que aconteceria.
E fica claro que as previsões só funcionam quando quase todos podem fazer uma boa previsão, quando a economia está estável. Quando ela vai muito bem, qualquer um pode fazer uma projeção razoável e estar correto no final. As previsões são bem ruins quando há uma grande virada, quando há recessão e o registro dos dados é assustador. A previsão simplesmente não existe. A turbulência dos anos 70 convenceu os economistas e também os ambientalistas de que sua fé na previsão e controle em larga escala estava errada. Acabaram aceitando que não poderiam controlar a economia como não controlavam o tempo. A era do comando e do controle tinha acabado, mas havia uma segunda parte, mais controversa para a matemática, da qual eles discordavam fundamentalmente. Ruel e outros descobriram que mesmo sistemas muito simples, como pêndulos movidos por motor ou pêndulos duplos, onde dois osciladores estão conectados, podiam chegar a um comportamento caótico altamente complexo. E agora, enquanto usavam esses sistemas simples para explorar mais, começaram a descobrir as regras desse mundo caótico. Eles descobriram que quanto mais conectados e interligados os sistemas se tornassem, eles estariam mais propensos a se tornarem caóticos e turbulentos. E quanto mais se pressionasse o sistema, mais rápido ele giraria e mais caótico ele se tornaria. E no mundo real, foi exatamente isso que começou a acontecer. Em 27 de outubro de 1986, os computadores conectavam os sistemas financeiros do mundo em uma única economia global. E o moderno mercado livre nascia. Houve uma falta de confiança no planejamento do que viria, na ideia de que você poderia descobrir essas relações. E logo muito ceticismo veio dos políticos quanto à ideia de que poderíamos, de alguma forma, quantificar isso. Então, em certo sentido, voltamos aos primeiros princípios e dissemos, vamos deixar isso para os mercados. Os mercados vão, de alguma forma, resolver o problema e não precisamos intervir nisso. O computador permitia que entendêssemos esse mundo interconectado e, ao mesmo tempo, também o construía e o guiava cada vez mais rápido. Então havia uma sensação empírica de que a ideia de deixar para o mercado tinha fundamento. Ela não era justificada pela teoria do equilíbrio, mas os mercados claramente davam grandes resultados em termos de prosperidade e aumento de expectativa de vida. Esse é o ponto em que os ambientalistas e economistas começam a divergir. Porque para os economistas é tudo maior, mais rápido e global. Eles aprenderam a lição de que a economia não é algo que eles podem controlar. Ao invés disso, eles começaram a vê-la como um sistema natural, que você não deve regular. Ela se alimenta da nova ideologia do livre mercado, que declarou que não podemos controlá-lo. A economia financeira global começou a crescer como nunca, mas sua imprevisibilidade também cresceu. Do ponto de vista da estabilidade, do controle, da previsibilidade, é uma má ideia levar um sistema ao seu limite, aquecer a atmosfera, fazer mais, colocar mais complicações na economia. Eu acho que a questão do crescimento, obviamente, está no centro da economia, mas também está no centro do problema do clima. Quanto mais você mexer com um sistema não linear, é mais provável que ele se torne caótico. Os registros dos meteorologistas nos dão motivos para preocupação. No momento em que temos economia, nos esquecemos do meio ambiente. Aí vem a mudança ambiental, a mudança climática, que é provocada pelo homem, mas que não reage diretamente nele. Isso bate de frente com o funcionamento do mundo e, eventualmente, seu crescimento econômico pode ser detido pelos impactos causados no ambiente, porque o ambiente é a fonte da sua riqueza. Ignorando os avisos da nova matemática, nós carregamos o sistema com tudo. Os economistas do livre mercado nos asseguraram que podíamos simplesmente deixar os mercados com sua própria aparelhagem e eles magicamente encontrariam um equilíbrio natural.
Os modelos empíricos que os economistas usam para fazer previsões econômicas que interessam ao público em geral, de certa forma, eles são retrocessos. São dinossauros dos modelos dos anos 60, quando pareciam funcionar. Eles ainda buscam, até hoje, regularidades empíricas que acreditam que irão permitir previsões bem-sucedidas da economia. Um estalo, uma pequena dica, e podemos descobrir qual é essa lei. E as previsões ainda dependerão da mesma aproximação, e isso não funciona agora, nunca vai funcionar. Vivemos em um mundo que cada vez mais se distancia de tudo que seja equilíbrio ou um estado estático. Você quer ter crescimento agora, 2, 3% mais. E isso é um crescimento exponencial, algo que sabemos que não pode durar para sempre. Se algo cresce exponencialmente, vai quebrar em algum ponto. Isso é algo que pode ser previsto com segurança. O processo deve acabar em algum lugar. Como vai acabar, eu não sei. Nossos líderes dizem que precisamos de 2 ou 3% de crescimento por ano e que isso é necessário ao bem-estar. Claro que pode ser necessário, mas não pode ser mantido para sempre. O crescimento exponencial é basicamente uma coisa linear. O que se diz é que coisas não lineares vão deter esse crescimento exponencial. Isso, com certeza. Por mais de um século, nós não quisemos ouvir que as promessas de previsão e controle podiam ser quebradas. Nem mesmo quisemos admitir a evidência diante de nossos próprios olhos. Depósito de livros das escolas públicas de Detroit, onde as promessas para as próximas gerações foram guardadas. Foi isso que aconteceu a elas. Árvores crescendo nas ruínas apodrecidas dos sonhos do passado. Toda a vida é interligada. Estamos presos em uma inevitável rede de reciprocidade, amarrados em um único fio do destino. O que afeta diretamente a um, afeta indiretamente a todos. Enquanto houver pobreza no mundo, nenhum homem pode ser totalmente rico, mesmo se tiver US$ 1 bilhão. Martin Luther King, 1961, O Sonho Americano. O sonho acabou. Alguém finalmente acordou, eu acho. O sonho americano é um lixo. O sonho americano é o que o senhor George Bush diz, e ele é muito mentiroso. Não existe mais sonhos. Agora temos medo de sonhar. Estou tentando me manter num emprego de salário mínimo, mas pagando a gasolina, a hipoteca, a comida, não dá. Eu não tenho dinheiro guardado. Eu vivo um dia depois do outro. Não há como resolver isso. Como você diz ao seu filho que não temos onde morar? Como você diz ao seu filho que não vamos ter um lugar para morar? Acordo de manhã e digo ao meu filho, não vai poder jantar hoje porque não tenho dinheiro. Nós não podemos pagar nossas contas. Mas isso acontece todo dia. Porque ele está sendo expulso da casa? Ah, não dá para entender. Ele não ganha dinheiro suficiente. Isso é o fim da linha. O aluguel. Você não falta com o aluguel. O aluguel falta com você. Você atrasa o pagamento e eles cobram multa pelo atraso. Eu não tenho dinheiro. Como você vai me cobrar pelo atraso? Eu não tenho dinheiro e pago multa? Isso não faz sentido nenhum para mim.
Não existe uma comunidade aqui. Basicamente, é cada um por si. Não há comunidade? Não. Não há. Como pode haver uma comunidade? Olha, essa está vazia, essa está vazia, essa está vazia. Cadê a vizinhança? Não existe mais. Tem duas na esquina. Uma ali, quatro lá, pula duas casas. As próximas três estão vagas. Do outro lado da rua tem mais. Então, esta área foi muito atingida. Hoje aumenta a escala de mudança e nossa habilidade de prever diminuiu. Não há motivos para nos tornarmos mais ansiosos? Eu diria que essas questões sobre as quais falamos a respeito, da teoria do caos e o efeito borboleta, o aquecimento global e todos esses acontecimentos, é que causam a ansiedade nas pessoas, não só as palavras. Isso tem mesmo um impacto em como as pessoas pensam suas vidas. Tem um efeito no que as pessoas vão buscar nas suas vidas e em como elas vão dirigir seus pensamentos e ideias sobre si mesmas e sobre o que podem ou não controlar. O que me preocupa é que é um vocabulário bem niilista. Ele não dá às pessoas a sensação de que há algo que elas possam fazer. O problema com a matemática do caos é que ela não nos oferece um novo plano sobre como conseguirmos o que queremos, previsão e controle. Ela tira o que queremos acreditar, nos nega os velhos ícones de salvação, de liberdade através do crescimento e não nos dá nada confortante em troca. Estamos vivendo em um mundo bem menos previsível e mais instável. A questão é o que queremos fazer com isso. Por um lado, os economistas insistem que porque não podemos regular e controlar a economia como achávamos que podíamos, nossa única salvação é obedecer ao mercado e seguir com o crescimento. Qualquer outra coisa, eles insistem, levará ao caos econômico e ao colapso. Por outro lado, os ambientalistas dizem que é exatamente esse crescimento econômico desenfreado que vai impulsionar os sistemas naturais do mundo para seu próprio caos e colapso, dos quais não haverá volta. Na maior parte dos últimos 100 anos, apesar dos avisos de matemáticos e historiadores, nos recusamos a ver a realidade como ela é. Essa é uma imagem gerada pelos matemáticos dessa realidade. Se chama o mapa de Lyapunov. Ele mostra não a realidade ordenada e previsível que sempre quisemos, mas uma instável e caótica. É o trabalho original de um descendente distante de Lyapunov. Os mapas mostram as regiões de estabilidade e outras de caos em um sistema. Entre elas, há pontos onde o sistema pode ir de um a outro abruptamente. Ninguém queria acreditar que a economia pudesse partir de momentos de glória ao fracasso, mas ela parte. Ninguém quer acreditar que o clima pode estar se aproximando de sua própria catástrofe, mas quando isso acontecer, ele afetará a todos nós, os ricos, os pobres, os culpados e inocentes. No sistema climático, há uma ideia de um ponto de virada associado a certo calor impulsionando você montanha acima. O lençol de gelo da Groenlândia vai derreter e sabemos que, em longo prazo, teremos uma elevação de 7 metros no nível do mar. Em outros pontos de virada, por exemplo, há a possibilidade de que a floresta amazônica seja fortemente afetada pela mudança climática, que pode ser bem rápida, associada a incêndios e coisas assim. Quanto aos sistemas humanos e sua adaptação, a velocidade das mudanças é importante no final. Somos limitados na velocidade de nossas reações. A questão agora é se temos algum tempo restante para nos iludirmos. Há muito gelo lá na Groenlândia. James Lovelock é o pai do movimento ambientalista. Ele teme que ainda hoje não tenhamos aprendido as lições da matemática e ainda queiramos acreditar na previsão e no controle.
Essa é uma falha dos grandes modelos climáticos que temos no momento. Todos eles sugerem que, se você puder reduzir o dióxido de carbono, trouxer de volta, estabilizá-lo em algum nível, tudo vai ficar bem. Poderemos lidar com a situação. Acho isso uma loucura. Acho que uma vez que o sistema começou a escorregar, não há volta. E eu penso nisso nem tanto como ponto de virada, mas como um declive que fica cada vez mais íngreme em algum ponto, e fica tão íngreme que você não aguenta mais. E é isso que você vê ao invés de um ponto de virada? Exatamente isso. Parece pior. É bastante ruim, é muito ruim. E o ponto de virada sugere que talvez você possa virá-lo de volta. O declive sugere que não pode, já foi longe demais. Se olhar a história do mundo, o clima é mais ou menos estável em algum ponto. Ou é muito frio, como era na era do gelo, e depois chega a um ponto em que escorrega, e aí sobe para um nível estável, interglacial. Ela também subiu no passado para outro nível estável, um estado de calor. E foi assim 55 milhões de anos atrás, quando a mesma quantidade de dióxido de carbono que colocamos entrou na atmosfera. E, de repente, houve um salto de 5 graus. E, como diz, não se pode puxar uma alavanca em algum lugar e fazer tudo voltar. Foram 200 mil anos para que tudo voltasse depois do evento há 55 milhões de anos. E o nível de dióxido de carbono baixasse. Mas a temperatura não, ela ficou alta esse tempo todo. Isso destrói toda a noção de controle, não é? É, destrói, sim. E acho que é uma falsa noção. Pelo menos eu acho que se deve pensar nisso como uma falsa noção. Eu não posso ter certeza do que eu digo. Só falo com tanta convicção porque estou preocupado com a certeza deles, com o modelo deles e a maneira como políticos encaram e formam suas bases políticas. Acho quase absurdo. Em sua imagem do declive, onde é que o senhor acha que o nosso sistema está agora? Queria saber. Eu suspeito que estejamos prestes a cair. Mas posso estar errado. Podemos estar um pouco mais atrás na ladeira, não sei. Não vejo como podemos fazer alguma coisa a respeito. Acho que uma parte crucial do sistema que todos nós sabemos que mudou é o gelo flutuando no Oceano Ártico. Como deve saber, no verão passado, 60% dele derreteu. E acho que em poucos anos, talvez uns 5 anos, talvez 15, ele terá derretido por completo. Quando isso acontecer, pode anotar em um caderno que diferença isso vai fazer no calor da Terra. E vamos descobrir que é quase igual à quantidade de gás carbônico que adicionamos à atmosfera até aquele dia. Em outras palavras, o calor vai dobrar quando esse gelo sumir. Isso tem alguma volta? Podemos fazer o gelo de novo? Não, de jeito nenhum. Não podemos voltar no tempo. Não podemos consertar o que já está errado. Ainda estamos a caminho do caos. Mas estamos em uma posição em que há futuros possíveis. Só que dessa vez, tivemos centenas de anos para aprender as lições matemáticas. Talvez dessa vez, possamos fazer o que não pudemos antes. Encarar a realidade como ela é. Porque essa realidade está diante de nós.